Isso é um intercâmbio cultural que se está fazendo entre o México e o Brasil através da embaixada do Brasil, o Conaculta que é uma entidade cultural no México e o Comus que é o Conselho da Música do México e as autoridades culturais aqui do Brasil. Esse esse evento é, é, foi nombrado como é, é, o Encontro Brasileiro do Mariachi aqui no México, no Brasil, né? então é, realmente é, é a intenção, o objetivo, é trazer a cultura do mariachi, porque o mariachi já é considerado como é, no, no mundo como é, patrimônio da, da humanidade. Então é a intenção que tem a, a embaixada do Brasil, do, do México no Brasil, é, é difundir a, é, essa, essa cultura aqui no Brasil, em várias entidades, em vários estados. Nós vimos no estado já em Natal. E, e, e Rio Grande do Norte Agora estamos aqui em Brasília E vamos ao Rio de Janeiro amanhã Depois da manhã nós vamos para lá E aqui você vai ficar a oficina aqui até sexta-feira Nós vamos adiantar o, o trabalho lá no Rio de Janeiro O professor Fernando de Santiago que é, Ele é o encarregado da, das oficinas E, e depois, depois nós vamos para São Paulo e Santos Y después votamos por México. Bueno, eh, una agrupación de mariachi es, el, es uno de los géneros que tenemos en México. Tenemos más, pero el más representativo de nuestro país es el mariachi. La palabra mariachi viene de origen, eh, la lengua coca es la que da origen al nombre, es una región de México. Eh, la agrupación como tal está formada por uh, un bajo, que es el guitarrón, eh, una percusión y armonía, que es Daviguela, e a guitarra, e a parte melódica, violins, e a parte e, e, e as trompetas que se suman Isso é basicamente o que faz, o que conforma um mariachi. Eu acho interessante a cultura da América Latina, e tinha o um instrumento contrabaixo, que é um instrumento que eu estou começando a estudar agora, e acho que é uma oportunidade de já começar aprendendo uma música diferente. A oficina é aberta totalmente ao público e as pessoas que estejam interessadas em aprender os instrumentos e a formação do mariachi, a música do mariachi, estão convidadas por, por, pela, pela, pela comitiva mexicana que se encontra aqui. Né?